Assim já. Oh God! Só para deixar que um dia muito feliz e dizer que gosto muito de ti. Olha, se vamos estar bem. E estou a gravar este vídeo para os teus anos e vou te dizer que tu na minha vida és uma bênção. Tu és uma grande mulher, eu sou tua fã número um, admiro-te muito. Uma filha exemplar, uma irmã excelente, uma mãe maravilhosa. Tu és tudo de bom. Qualquer pai desejaria ter uma filha assim. Eu amo-te muito. Olha, não se faz, não há necessidade do país inteiro saber que eu sou uma chorona. Mais do que a elegância, a pose, a beleza ou a classe, o mais importante que a minha mãe me passou foi a independência, o sentido de independência, o sentido de família e a força. A força para lutar, para nunca desistir, para ser batalhadora e para ir atrás dos meus sonhos. Então, olha, tudo o que eu sou devo àquela senhora que viram ali, que é a Dona Lívia Barbosa. Uma empresária de sucesso com um império igual ao que tu tens. Bom, eu quando comecei a ser manequim já foi muito tarde, já tinha 21 anos, normalmente as manequins começam com 16, 15, no máximo 17, eu já tinha 21 e já estava na faculdade, então eu levei a moda, claro que por gosto, adorava ser manequim, mas eu estava já quase no fim do meu curso, eu formei-me em Relações Públicas e Publicidade e nunca fui só manequim, sempre fiz outras coisinhas paralelamente e comecei a ganhar curiosidade pela produção de eventos. Comecei a ver como é que eles faziam, os convites, a produção, as luzes, o som, etc. E ainda em Portugal, já mais para o fim da minha carreira como modelo, comecei a organizar alguns pequeninos eventos. Fiz o lançamento dos Excess, na altura uma boys band muito conhecida em Portugal. Curiosamente fui a primeira apresentadora de raça negra do entretenimento em Portugal. E depois, quando deixei de ser modelo, ainda tentei trabalhar numa empresa, mas achava aquilo muito boring. Tipo, da vida agitada que eu tinha para estar num escritório das 9 às 5, não se enquadrava comigo. Eu tinha mais experiência em agenciamento e gestão de carreiras, por ter sido manequim pela Elite Portugal. E trabalhei também um bocadinho em Espanha, um bocadinho em França, mas não grandes coisas. E então, olha, abrimos a Step e fomos aprendendo, fazendo e aprendendo. Aquilo foi tentativa a erro. Até chegarmos aqui, 15 anos depois. Se quiserem convidar a Karina para um almoço ou qualquer coisa, estejam descansados porque sai baratinho. Churrasco e gelo. Ela... Eu sou uma convidada muito fácil de Sim, agradar. Fica alimentada. Zamira, confirma. Admiro imenso o teu trabalho. Tu és uma mulher de muita força. Já passaste por muito aqui na nossa terra, que nem sempre é fácil, não é? Aqui nem sempre é fácil. Principalmente com as mulheres, costumam ser assim... muito maldosos, muito mauzinhos, mas nós somos duras na queda. Eu sou menos dura porque eu sou mais pequenina, mas quando a queda não corre muito bem, está aqui a Karina que só é para apoiar. É isso. E tu mereces todo o sucesso. Este é um projeto lindíssimo, tem a tua cara. A Step Music é também um projeto que eu admiro bastante. Tive muita pena de não poder estar presente no dia da apresentação.